Olá, sejam bem-vindas à página da Magic Tupper. Eu hoje venho-vos falar já falei anteriormente da nossa faca que se encontra em promoção só até amanhã. Agora venho-vos mostrar em ação. Eu vou tentar levantar assim a tábua para vocês conseguirem perceber melhor, a ver se eu consigo segurar na carne com uma mão e cortar com a outra. Não é fácil, mas como veem, mesmo assim ela não está apoiada, portanto, o que se torna mais difícil para cortar, mas mesmo assim ela corta, como veem, sem grande esforço. Portanto, quem não tem grande força nas mãos, começam a ter dificuldades. Portanto, a partir a carne, como veem, conseguem partir sem grande esforço. Ela encontra-se em promoção só até amanhã. Portanto, aproveitem a fazer as vossas encomendas na página, por mensagem privada ou mesmo diretamente para o meu número de telemóvel que se encontra na página. Aproveitem porque é um investimento, vale mesmo a pena. Ela é grande, e para cortar este tipo de alimentos é mesmo top, top. Aproveitem a promoção, é só até amanhã. Portanto, qualquer dúvida, qualquer esclarecimento, disponham. Obrigada, bom fim de semana.